O derretimento do gelo sempre foi normal ao decorrer dos anos. A cada dia que se passa, mais placas e pedaços de gelo na Antártica estão derretendo. Porém, há uma geleira entre elas que não pode derreter de forma alguma. A chamada geleira do juízo final, ou melhor dizendo, a geleira de Tauwitz. A geleira de Tauwitz da Antártica é observada constantemente por especialistas, por conta de seu potencial em elevar o nível do mar. Tudo isso devido às consequências do aquecimento global. O fluxo de derretimento dela acelerou, assim como sua superfície diminuiu e seu aterramento encolheu. Segundo os cientistas, em uma nova atualização essa semana, a geleira de Tauwitz está realmente prestes a causar o juízo final. Os especialistas confirmaram que a situação está se complicando mais rápido do que o esperado. À medida que a geleira enfraquece, ela se torna mais sujeita a fraturas superficiais, que pode se espalhar até que toda a plataforma de gelo acabe se rompendo. Pode até parecer algo simples, porém, não estamos falando de uma placa pequena de gelo, e sim da geleira mais larga do planeta. E quais são as consequências de tal derretimento? Bem, só para você entender um pouco a situação, seria catastrófico para o mundo inteiro. Mas, deixa eu te explicar um pouco melhor toda essa situação. E para você entender, é necessário assistir esse vídeo inteiro, pois ao longo desse vídeo, tudo vai ficando mais claro de que a situação, bem, como posso te dizer, é, realmente está complicada. E o juízo final está prestes a acontecer. Ah, no meio do vídeo eu vou te fazer uma pergunta. Pode ser sincero e colocar aqui nos comentários a sua opinião sobre ela. Eu sou o Thiago Mussato, e se você chegou aqui nos Segredos pela primeira vez, não se esqueça de deixar o like no vídeo e também se inscrever aqui no canal. Ah, não se esqueça de ativar o sininho das notificações. Só assim você receberá os nossos vídeos que são postados toda semana. A geleira de Tauwitz, a maior geleira do planeta, medindo cerca de 120 km de comprimento, com uma profundidade de 1.200 metros. Ela é chamada de geleira do juízo final. Mas, o porquê deste nome? E o que realmente está acontecendo? Só para você começar a entender o porquê deste nome, se esse bloco gigantesco de mais de 120 km de gelo derreter e cair no mar, isso aumentaria o nível dos oceanos do mundo inteiro. Estima-se que aumentaria cerca de 65 centímetros, podendo chegar até 3 metros. Parece algo simples, porém, não é. Cada centímetro que o nível dos oceanos sobe, a diferença em vários aspectos são gigantescos. Segundo os especialistas, 65 centímetros ou 3 metros seria algo de extrema preocupação. Anualmente, essa geleira já vem perdendo cerca de 50 bilhões de toneladas de gelo. Hoje, seu derretimento já é responsável por 4% do aumento do nível do mar global. Caso a geleira de Tauwitz se rompa, seu colapso poderia causar irreversíveis danos colaterais em comunidades costeiras, em nações insulares baixas. Mas, vem cá, de quanto tempo estamos falando? E quando realmente isso poderia acontecer? Segundo estudos mais recentes, tudo isso pode acontecer nos próximos 3 a 5 anos. O cientista atmosférico David Holland, líder da pesquisa, está empenhado em descobrir mais sobre ela. Segundo o cientista, a pesquisa se concentrará em obter uma compreensão mais profunda da geleira, para assim avaliar o ritmo de seu derretimento, em específico, próximo que está acontecendo a linha de aterramento, onde o gelo glacial encontra-se no fundo do mar. O trabalho de investigação consistirá em perfurar o gelo com água quente, para analisar as condições abaixo da geleira. Além disso, os cientistas e engenheiros da equipe utilizarão pequenos submarinos não tripulados, para obter leituras como temperatura, salinidade e correntes. Tudo isso porque a temperatura das águas abaixo da geleira é um dos dados mais importantes para se obter, pois se estiver acima de zero grau, o derretimento dela será cada vez mais veloz.
derretimento desses blocos de gelo não apenas ameaça cidades costeiras, mas como também aumenta o nível do mar global. E agora que eu gostaria de fazer uma pequena pergunta para você. Seja sincero e coloque aqui nos comentários depois a sua opinião. Com um aumento gigantesco das mudanças climáticas, será que mais coisas já estão acontecendo e nós sequer estamos sabendo? Bem, alguma delas nós já citamos aqui no canal. Depois corre aqui e dá uma conferida. E se realmente existir mais, logo irá aparecer e a gente te informa. Depois coloca aqui o que você acha. Eu vou ficando por aqui e te aguardo no próximo vídeo. Até lá!